الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال جل وعلا في كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع مني. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. فرزاد زيرماو زيرمانش سرت فيش محمد صلى الله عليه وسلم ونوس كريدو بروفيتا صلى الله عليه وسلم. dos seus companheiros fez uma pergunta dizendo: hadith que foi narrado por Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ayyul mu'minin afdal, que o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é o melhor crente? Então Rasulullah sallallahu alaihi wasallam respondeu: ahsanuhum khuluqa, o crente que tiver melhor caráter, a melhor conduta, é mais amado e querido por Allah subhanahu wa ta'ala, e é o mais honrado perante Allah subhanahu wa ta'ala. Depois alguém perguntou: ayyul mu'minin aqyas, e o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quem é o mais inteligente? E com esta pergunta, irmãos e irmãs, que eu começo com esse discurso: quem é o mais inteligente? Se eu fizer essa pergunta para si, minha mãe, minha irmã, meu pai, você escutando lá em casa, cada um de nós teria a sua resposta. Alguns diriam que eu acho que o mais inteligente é aquele que tem mais dinheiro. Alguns diriam que o mais inteligente é aquele que é muito esperto nos negócios, ele sabe fazer negócios. Alguns diriam que o mais inteligente é o presidente da república. Cada um de nós teria sua opinião. Sua opinião pode estar errada. A minha opinião também pode estar errada. A opinião de um alim, de um chefe, de um presidente também pode estar errada. Mas a resposta de Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamais estará errada. Muhammad sallallahu alaihi wasallam respondeu que o mais inteligente, أكثرهم للموت ذكرا وأحسنهم له استعدادا, que o mais inteligente é aquele que mais se recorda da morte, وأحسنهم له استعدادا, e aquele que melhor prepara a sua morte. Este é perante Muhammad sallallahu alaihi wasallam o mais inteligente. Irmãos e irmãs, várias palestras já foram dadas, vocês já leram vários livros, que um dia cada um de nós terá que saborear a morte. Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala no Quran sobre este dia, Allah subhanahu wa ta'ala menciona no surat Ali Imran, no quarto juz do Quran, Jalla Jalaluhu diz: Kullu nafsin dha'iqatul maut, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. الله تعالى ديش كل نفس نفرداد تودا عوما ذائقة الموت. إرمانز إرمانش أبالابر ذائقة ذاق يذوق ذوقا na língua portuguesa significa saborear, testar. Então Allah Ta'ala não diz que todos vocês, que todas as almas morrerão. Allah Ta'ala utiliza a palavra saborear. Todos nós teremos que saborear a morte. Irmão ou irmã, queira ou não, um dia nós teremos que saborear. Como um poeta diz: al-mautu, al-mautu ka'sun, kullu an-nas sharibuhu, wal-qabru babun, kullu an-nas dakhiluhu. Que a morte é um copo que todos teremos que beber, e a campa é uma porta de que todos teremos que entrar nela. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no surat al-Hadid,
no 27º juz do Coran, as fases da vida do ser humano. Allah Ta'ala diz: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Saibam que a vida mundana لعب ولهو. A primeira fase é de brincadeira, divertimento. Quando a criança nasce, na sua infância ele só quer brincar. Quando ele está jogando, ele pensa que esse é o meu último jogo, eu devo ganhar. Chega uma fase que é só divertimentos, brincadeira para aqui, brincadeira para colar. A vida dele vai passando, atinge a idade 18, 19, 20 anos. لعب وزينة وتفاخر. Chega um momento de zina, embelezamento. Ele quer vestir aqui, assim, quer aquelas marcas, quer aquela roupa, aquela camisa, aquela calça com uma marca registrada, etc. É a fase que ele está passando. Wazina, watafakhurum bainakum. Ele um dia depois casa, começa a trabalhar. Então é hora de competir com outro. Watakathurum fil amwali wal awlad. Casa, tem os seus filhos. E a idade vai passando, ele vai chegar um tempo em que ele vai ver quanto dinheiro ele acumulou, quantos filhos, netos ele tem. Allah subhanahu wa ta'ala fala da vida do ser humano e Allah ta'ala assemelha كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارِ com aquela água que cai do céu, com a água da chuva. Os camponeses ficam contentes ao verem a água cair. Por quê? كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا. A flor vai crescendo. Um dia é a árvore, saem as frutas, mas ele sabe que um dia aquilo vai ficar amarelo e vai acabar. Da mesma maneira, quando a criança nasce, todo mundo está contente. Os pais estão contentes, os familiares estão contentes, mas todos sabem que um dia essa mesma criança terá que partir deste mundo. A morte, irmãos e irmãs, todos, é um caminho que todos teremos que seguir. Hoje, infelizmente, nós esquecemos deste dia. Esquecemos deste dia. É por isso que é fácil para nós praticarmos pecados. É fácil desobedecer às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque, irmãos e irmãs, se nós tivéssemos a morte à nossa frente a cada minuto, então seria difícil desobedecer uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. São vários ayats, são vários versículos em que Allah subhanahu wa ta'ala fala sobre a morte. Allah subhanahu wa ta'ala no surat al-Waqi'ah, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومِ وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. الله تعالى lança um desafio e faz um desafio dizendo: فلولا إذا بلغت الحلقوم. Se sois na verdade poderosos, se vocês acham que vocês têm um controle do mundo, por que então quando a alma chega à garganta? وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. E vocês naquela altura estão a olhar para o moribundo, estão a olhar para aquele homem que está na agonia. É o nosso tio, é o nosso pai, é a nossa irmã, é a nossa mãe, é o nosso avô. A família está em volta daquele homem. Liga para aquele médico, liga para aquele doutor, vamos levá-lo para aquela clínica. Allah Ta'ala diz: وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. Naquela altura vocês estão a olhar para aquele homem. Allah Ta'ala diz à frente: وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبُصِرُونَ. Mas nós estamos mais perto dele, só que vocês não conseguem ver isto. Depois Allah Ta'ala faz o desafio: فَلَوْلَا إِن كُنْتُمْ غَيْرَ مَدِينِينَ تَرْجِعُونَهَا إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Então se sois verdadeiros, se sois poderosos, faça com que a alma volte para este homem. Por que vocês não conseguem fazer isto? Cadê a força dos cientistas? Cadê a força dos poderosos? Cadê a riqueza dos ricos? Quando chega essa altura, ninguém consegue fazer. São as palavras de Jalla Jalalu, Surat al-Qiyamah. Allah Ta'ala diz, 29º juz do Coran. Allah Ta'ala menciona: كَلَّا إِذَا بَلَغَتِ التَّرَاقِيَ وَقِيلَ مَنْ
راق. سبحان الله يكون اوما شيغش اغرغانتا وقيل من راق كيف vai soprar. Chama o médico fulano, ele é um bom médico, é um especialista. Vamos levá-lo para Portugal, vamos levar para a África do Sul, vamos levar para aquela clínica. A situação está péssima. Man raq, quem vai soprar a alma neste indivíduo? والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Não, meu irmão, minha irmã, quando chega aquela altura, quando é a altura da morte, ninguém consegue parar a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala diz no outro ayat: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أينما تكونوا, onde quer, qualquer lugar, em qualquer altura, por mais que estejam em torres fortificadas, onde quer que estejam, a morte vos alcançará. Por mais que estejam em torres fortificadas, a morte vos alcançará e sereis retornados para Allah subhanahu wa ta'ala. E prezados irmãos, quando chega a hora, فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Quando chega aquela hora, Allah Ta'ala diz: لا يستأخرون ولا يستقدمون. Aí não atrasa nem um segundo atrasa, e ninguém pode conseguir adiantar um segundo aquela altura, aquele momento, naquele lugar, quando está destinado. Então, irmão e irmã, teremos que enfrentar o Malakul Maut. Teremos que enfrentar o Malakul Maut. É por isso mesmo que Janab Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempre dizia: Akfiru zikra hadim illadhat, akfiru zikra hadim illadhat. Que recordam com abundância a demolidora dos prazeres. Recordam a demolidora dos prazeres. Irmão e irmã, quando a gente intenciona fazer um pecado, lembre, o que será de mim? Imagine se o Malakul Maut vem e tira a minha alma. Lembre da morte. Lembre da morte. Fazendo isto, inshallah, nós vamos tirar aquele orgulho, vamos tirar a arrogância, tornaremos mais humildes. Temos que começar a lembrar disto, prezados irmãos e irmãs. A gente não sabe qual será o nosso destino. Havia um grande santo conhecido como Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham, certa vez alguém lhe disse: لو جلست حتى نسمع منك شيئا. Oh Ibrahim, sente conosco, nós queremos aproveitar, queremos escutar algo de si. Allah Ta'ala deu-lhe muito conhecimento. Então Ibrahim bin Adham, olham para a piedade e a consciência deste homem. O Akhira estava à sua frente, a vida após a morte estava à sua frente. Ibrahim bin Adham responde: Inni mashgulun bi arba'ati ashiya, falau faraktu minha la jalastu ma'akum. Meus irmãos, eu no momento estou ocupado com quatro coisas. Lau faraktu minha, se eu conseguir acabá-las, então eu vou sentar convosco. قيل وما هي. Alguém disse: quais são essas quatro coisas, o Ibrahim? Então ele começou a dizer: اولها اني تفكرت يوم الميثاق حين اخذ الميثاق من بني ادم. Primeira coisa, eu lembrei no dia da balança, no dia da promessa, quando Allah subhanahu wa ta'ala levou a promessa com todos os filhos de Adam alayhi salatu wassalam. الله تعالى ديج قال تعالى جل جلاله: وتقدست أسماؤه هؤلاء في الجنة ولا أبالي, وهؤلاء في النار ولا أبالي, فلم أدري من أي الفريقين كنت أنا. وأن الله سبحانه وتعالى نموند دي زومش, وأن الله تعالى دي فيديو, يا الله تعالى ديج هؤلاء في الجنة ولا أبالي. Esse grupo estará no Jannat e esse grupo estará no Jahannam, e eu não sei qual dos dois grupos eu pertenço. Essa é a primeira coisa que eu não tenho tempo de conversar. والثاني, a segunda coisa, Ibrahim bin Adham ele diz: تفكرت بأن الولد إذا قضى الله تعالى بخلقه في بطن أمي ونفخ فيه الروح فقال الملك. Ele diz que eu pensei que quando a criança nasce, إذا قضى الله تعالى بخلقه, quando Allah Ta'ala ordena a sua criação,
no estômago da mãe, wanafakha fihi ar-ruh, e o anjo sopra a alma. فقال الملك الذي وكل به então o anjo que é encarregado disso ele diz ya rabbi ashqi am sa'id oh Allah esta criança será uma criança virtuosa ou uma criança cujo destino será outro e ele Ibrahim bin Adham diz naquela altura falam adri كيف خرج جوابي في ذلك الوقت eu não sei qual foi a resposta do meu Allah naquele momento e a terceira coisa eu pensei hina ينزل الملك الموت quando o anjo da morte vem e diz فإذا أراد أن يقبض روحي e quando ele quer tirar a minha alma فيقول então ele diz يا ربي أمع المسلمين أمع الكافرين e o anjo pergunta a Allah subhanahu wa ta'ala e Allah vou tirar a alma deste indivíduo em que grupo eu devo colocar a ele com os muçulmanos ou com os kafirs fala adri كيف يخرج جوابي naquela altura eu não sei qual será a resposta do meu Allah e a quarta coisa تفكرت في قول الله سبحانه وتعالى eu pensei e analisei o versículo do meu Allah em que Allah Ta'ala diz no surah Yasin وامتازوا اليوم ايها المجرمون وامتازوا اليوم ايها المجرمون quando no dia de Qiyama Allah Ta'ala anunciar que os descrentes, os transgressores, os pecadores afastem-se afastem-se hoje é o dia da separação ele diz fala adri min ayil fariqain akunu eu não sei naquele dia em qual dos grupos eu estarei presente Esta era a preocupação de Ibrahim bin Adham, um homem santo que passava sua vida na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, irmãos e irmãs, eu sempre digo, muitas das vezes, a gente às vezes está a passar de carro por um lugar, às tantas, é aí onde é que a gente vai partir deste mundo, nós nunca pensamos naquilo. A gente passa por algum lugar sem saber que aqui será meu destino, irmãos e irmãs. Cada dia que passa jamais voltará. Cada minuto que passa jamais voltará. Aproveite, aproveite, aproveite enquanto temos essa vida. Allah subhanahu wa ta'ala, quando fala dos kafirs no Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala diz no surat al-Rum, 21º juz do Qur'an, يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ غَافِلُونَ Allah ta'ala diz que os kafirs, eles sabem tudo acerca deste mundo. Estão a desenvolver a tecnologia mais avançada. Estão a tentar descobrir todo tipo de coisa. Mas, وهم عن الآخرة غافلون. Mas eles não sabem, tão negligentes a respeito do Akhirat. Não há Akhirat na vida deles. Não há Qabr na vida deles. Irmãos e irmãs, vamos voltar para o nosso Din. Vamos pensar que um dia teremos que partir deste mundo. Quando é que será o meu dia? Eu não sei. Em breve chegará. Em breve chegará. Em breve chegará. E eu, às vezes, fico espantado. Não acredito. Quando eu ouço, sabes, Duma, hoje há um aniversário. Dizem o quê? Há um aniversário. Aniversário. Tal aniversário, há uma festa. Subhanallah, eu começo a meditar. E Allah, o homem está a completar 30 anos de idade, está a completar 25 anos de idade, está a completar 40 anos de idade e ele está a fazer uma festa. Subhanallah, passaram 40 anos na vida dele e ele está a fazer uma festa. Ele está a dizer, Alhamdulillah, shukr, vou morrer, em breve vou morrer. É uma coisa que a gente não acredita, como é possível? Você saber bem que agora 40 anos passaram da sua vida. Você está a caminho da sua próxima morada. Você está a caminho da sua próxima morada. Como é que você tem ainda o tempo para festejar? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Como a gente tem o tempo para festejar, prezados irmãos? Vem no hadith narrado por Ali radiallahu ta'ala anhu que certa vez anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ra'a malak al-maut inda ra'asi rajulim min al-ansar que o nosso querido Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ele viu um anjo da morte que estava na cabeça dos homens pertencentes a tribos dos ansar, dos socorristas فقال له النبي صلى الله عليه وسلم então محمد صلى الله عليه وسلم disse para aquele anjo ارفق بصاحبي فإنه مؤمن او ملك الموت tenha pena desse meu ummati desse crente porque ele é um crente
فقال و انجو رشبنده و انجو دمرت ابشير يا محمد باج نوبش برسي و محمد صلى الله عليه وسلم فإني بكل مؤمن رفيق كن تودو كرنت يسو مش كاوم رفيق تنو مش بينا والله يا محمد ويجورك الله أو محمد إني لأقبض روح ابن آدم فإذا صرخ صارخ من أهلي sempre que eu tiro a alma de um dos filhos de Adam e um dos seus familiares grita e chora culto, eu digo mahada saraf, por que que esse choro? Por que este berro? Fawallahi ma zalamnahu, porque eu juro por Allah, palavras do anjo da morte ele diz, eu juro por Allah ma zalamnahu, não oprimimos a ele wala sabakna ajala e nós não tiramos a alma antes do seu tempo, wala staja'lna qadara, o seu destino já estava marcado, fama lana fi قبضه من ذنب كي بكاد تمجنوش فإن ترضوا بما صنع الله e se os membros daquela família ficarem contentes com a decisão de Allah تجروا serão recompensados وإن تسخطوا أو تجزعوا تأثموا mas se eles não discordarem com a ordem de Allah por que que Allah levou ele? Por que que Allah não levou aquele? Por que que Allah levou ele enquanto é jovem? Se eles não aceitarem a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala تأثموا então serão pecadores وما لكم عندنا من عتبة وإن لكم علينا لبقية وعودة فالحذر الحذر e o anjo da morte diz que todos vocês terão que partir é uma promessa que nós levamos para com Allah subhanahu wa ta'ala que teremos que tirar a alma de cada um portanto فالحذر الحذر muito cuidado muito cuidado viva mas com muito cuidado cumpra as ordens de Allah e ele diz à frente وما من أهل بيت شعر وما من أهل بيت شعر أو مذر في بر أو بحر إن وانهما كازا من أهل بيت الشعر seja uma palhota seja qualquer casa um palácio uma mansão في بر na terra أو بحر no mar إلا وأنا أتصفح وجوههم o anjo da morte diz a não ser que eu olho para as caras deles daqueles dos residentes daquela casa في كل يوم وليلة خمس مرات dia e noite cinco vezes por dia irmãos e irmãs todos os dias o anjo da morte está a entrar na nossa casa olha do mais pequeno até o mais velho حتى إني لأعرف صغيرهم وكبيرهم eu até conheço o anjo da morte diz eu reconheço entre eles o mais novo e o mais velho وأعرف منهم بأنفسهم conheço cada deles والله يا محمد أو محمد eu juro por Allah لو أني أردت أن أقبض روحا بعوضة ما قدرت على ذلك حتى يكون الله تعالى هو الآمر بقبضها eu não consigo tirar a alma de ninguém a não ser com permissão de Allah Irmãos e irmãs, se temos esses anjos diariamente que estão a olhar por nós lá em casa, a dizerem quem é o próximo, quem é o próximo, quem é o próximo, desde o mais novo, desde o bebê, até o mais velho, se os anjos estão à espera da ordem de Allah subhanahu wa ta'ala, o que é que a gente tem que fazer? Por que é que a gente não prepare para esta grande viagem? Certa vez, a Ali radiallahu ta'ala anhu, aconselhado Abu Dhar, a Ali, o último khalifa do Islam, radiallahu ta'ala anhu, aconselhando Abu Dhar radiallahu ta'ala ele disse Zuri al-qubura tuzakiru biha al-akhira Zuri al-qubura tuzakiru biha al-akhira O Abu Dhar cria o hábito em visitar as campas em visitar o qabrastan Abu Dhar cria o hábito em visitar o qabrastan tuzakiru biha al-akhira você recordará o akhirat você recordará a akhirat Allahu Akbar é com muita pena com muita dor que a gente fala isso irmãos e irmãs é triste o que acontece nos nossos falecimentos você vai para o qabrastan o homem está aí com o celular a falar as gargalhadas a rir no qabrastan enquanto estão a enterrar o morto Allahu Akbar você ouve os irmãos a falarem do jogo qual foi o resultado Porto, Benfica quem ganhou Subhanallah, a gente tem que ir para o qabrastan e recordar de Allah, recordar da morte. A segunda coisa que Ali radiallahu ta'ala disse para Abu Dhar, وَلَا تَزُرُهَا بِالْلَيْلِ e não visite o qabrastan à noite. وَغْسِلِ الْمَوْتَ يَتَحَرَّكُ قَلْبَكَ e o Abu Dhar cria o hábito em si de dar ghusl ao morto. Allahu Akbar. Cria o hábito em si de dar ghusl ao morto. Allahu Akbar. Aquele homem que antes era arrogante, andava como se ele fosse o dono do mundo. Cadê aquele riso? Cadê aquelas gargalhadas? Cadê aquele jovem dinâmico? Cadê aquela irmã?
que não se importava com o hijab. Cadê? Onde está este homem? Então lava o morto. Hoje ele nem banho consegue tomar. Precisa de óleo para o lavar. Por isso Abu Dhar recorda da morte. Cria o hábito de dar ghusl ao mayit. E a terceira coisa que Ali radiallahu ta'ala anhu disse a Abu Dhar: wasalli ala al-janais. O Abu Dhar, tente sempre participar no salato al-janaza. Tente sempre participar no salato al-janaza. La'alla dhalika yahzunuka. Porque é bem provável que você fazendo isto, o seu coração tornar-se-á mais leve, mole. Você será mais humilde. E por causa disto, você estará no trono de Allah subhanahu wa ta'ala. Faça ou crie o hábito de participar no salato al-janaza e lembre-se que um dia será o seu dia, que um dia você também estará lá à frente e as pessoas à sua trás farão o seu salato al-janaza. Irmãos e irmãs, Harun al-Rashid foi um grande rei. Ele tinha um filho que abandonou o palácio do pai, teve uma vida de piedade, cumpridor das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Já na altura da morte, ele afastou do palácio do pai. Ele já na agonia, ele estava deitado à beira do mar e passa alguém que conhecia, que esse é o príncipe. Quando ele vê, ele corre. Ele tinha como almofada um tijolo. Ele corre. Esse é o príncipe, filho do rei. Então ele vai querer ajudar, dar uma outra coisa. Então o filho de Harun al-Rashid começa a dizer: subhanallah, que palavras! E ele diz: oh meu amigo, estás preocupado por quê? Ya sahibi, ya sahibi, la taghtari bitana'umi. Falmalu yanfadu, wal umru yazalu. Falmalu yanfadu, wal umru yazalu. Iza hamalta ila al-qubur janazatan, fa'alam bi'annaka ba'daha mahmulu. Allahu Akbar. Oh meu amigo, la taghtari bitana'umi. Não sejas decepcionado com esses bens mundanos, com essa luxúria, com essas dádivas que você tem à sua volta. Não seja decepcionado, porque fal umru yanfadu, porque em breve você terá que partir do mundo, a sua vida acabará. Wal malu yazalu, esta riqueza não será sua. Você vai vestir uma roupa que não tem bolso e você irá para a sua próxima morada, que é o qabr. Por isso, oh meu amigo, idha hamalta ila al-qubur janazatan, sempre que carregares um janaza para o qabrstan, sempre que carregares um morto, fa'lam, saiba, bi annaka ba'daha mahmulu, que da próxima você não será o carregador, mas sim você será a pessoa que será carregada. Allahu Akbar. Irmãos e irmãs, quantos falecimentos a gente escuta diariamente. Você vai para a mesquita, você vê escrito: faleceu fulano, filho de fulano, janazas tantas horas. Um dia será o meu nome lá escrito. Será o seu nome, meu irmão, minha irmã, escrito também aí na vitrina, no quadro da mesquita, que fulano faleceu, tantas horas o janaza. Um dia será a minha vez. Lembre disto, meu irmão. Lembre disto, que a gente não sabe quando este dia se chegará. Certa vez, o anjo da morte, o Malakul Maut, dakhala ala Daud alayhi salam, ele entrou perante o profeta Daud alayhi salam e disse. Então Daud alayhi salam, ao ver ele, perguntou: man ant, quem és tu? Então o anjo da morte disse: ana alladhi la yahabu al-muluk, eu sou aquele que não tenho medo dos reis. Wa la tamna'u minhu al-qusur, os palácios, as mansões, nada me impede. Wa la yaqbalu ar-risha, eu não aceito suborno. Qual é a definição de Malakul Maut? Ana alladhi la yahabu al-muluk, eu sou aquele que não temo os reis. Wa la tamna'u minhu al-qusur, as mansões, os palácios não me impedem de entrar. Wa la yaqbalu ar-risha, eu não aceito suborno. Então Daud alayhi salam disse: idhan anta Malakul Maut, então você só pode ser o Malakul Maut, o anjo da morte. Wa anni lam sta'id ba'du, eu não estou preparado para a morte. Faqala lahu, então o anjo da morte disse: ya Daud, ya Daud, aina fulano jaru, cadê aquele seu vizinho? Aina fulano qaribu, cadê o seu familiar? Daud alayhi salam respondeu: mata, os dois faleceram. Então o anjo da morte disse: ama kana laka fi mauti haulai ibratun litasta'id biha. Daud, será que na morte daqueles indivíduos não houve uma lição para si, para tu preparar-te?
ثم قبضه عليه الصلاة والسلام depois ele levou a alma e tirou a alma de Daud عليه الصلاة والسلام. الله أكبر الله أكبر. Irmãos e irmãs, em breve teremos que passar por isto. Em breve teremos que passar por isto. A morte hoje, subhanallah, virou para nós que nem um qurbani. Que nem um qurbani. Vocês sabem o que acontece no qurbani? Quando a gente está a degolar no adhiya, são muitos cabritos. Você pega um cabrito, começa a fazer o quê? O cabrito começa a miar aí. E todos os outros, ao verem aquilo, ficam preocupados. Os cabritos também, você vê, todos param, começam a olhar. Estão a levar o nosso irmão. Você vai, naquele momento todos estão preocupados. Mas assim que você vai, degola o cabrito, os outros já estão na mesma vida. Estão já a pastar, estão a comer, estão a fazer de tudo. Irmãos e irmãs, hoje é o que acontece conosco. Quando há uma morte na família, quando alguém morre, você vê todos os familiares mudam. Os corações estão moles, estão a cumprir as ordens de Allah, querem ouvir palavras do Din, estão todos em sentimento. Mas passando um mês, Allahu Akbar, eu não sei como é possível, seu irmão faleceu agora, você foi enterrar, você viu tudo, que o final é areia, ele só levou as suas ações consigo, mas você volta para aquela sua vida. Wallah, irmãos e irmãs, nós não conseguimos entender isto. Por que que a gente não aprende a lição que amanhã serei eu? O poeta disse tão bonito: الموت في كل حين ينشد الكفنا ونحن في غفلة عما يراد بنا لا تركنن الدنيا وزهرتها وإن توشحت من أثوابها الحسنا أين الأحبة والجيران ماذا فعلوا أين الذين كانوا لها سكنا سقاهم الموت كأسا غير صافية صيرهم تحت أتباق الثرار هنا نهارك يا مغرور في غفلة وليلك في عيشة ولذة. O poeta diz: Al-mautu fi kulli hinin yanshudu al-kafana. A morte a todo momento, a toda altura, chama pelo kafan, chama pelo kafan. Wa nahnu fi ghaflatin amma yuradu bina. E nós estamos numa negligência total. La tarkana ad-dunya wa zahrataha. Não conseguimos deixar este mundo e toda a sua beleza. وإن توشحت من أثوابها الحسنة أنامج das roupas, aquela roupa, aquela marca, saiu aquilo. أين الذين كانوا لها سكنا. Onde estão aqueles que antes viveram naquelas mesmas casas, conduziram aqueles mesmos carros? Onde estão aqueles homens? سقاهم الموت كأسا غير صافية. A morte deu-lhes de beber um copo de água que estava totalmente amargo. صيرهم تحت أتباق الثرار هنا. A morte levou-os e colocou-os debaixo da terra. Cadê aqueles homens? Por que que a gente não aprende com isto? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Irmãos e irmãs, temos que preparar. Temos que preparar para este dia que em breve chegará. Certa vez, um beduíno, alguém lhe disse: Innaka tamut, que você em breve morrerá. E ele perguntou a ele: Aina adhab, por onde que eu irei? Disseram-lhe: Ila Allah Ta'ala, você irá encontrar-se com Allah. E ele disse: La akrahu an adhab man la ara al-khayra illa minhu. Wabaka al-khawlani inda mawti faqila lah. Certa vez, Khawlani, ele começou a chorar durante a sua morte. Alguém o perguntou: Ma yubukika, oh Khawlani, por que estás a chorar? Então ele disse: Abaki li tuli safar. Eu estou a chorar porque é uma viagem muito longa. وَقِلَّةُ الزَّادِ. Uma trocha que não tem nada, está muito vazia. وَقَدْ سَلَكْتُ عُقْبَةً. E eu estou a atravessar um vale. وَلَا أَدْرِ إِلَيْنَ أَهْبِتُ وَإِلَا أَيِّ مَكَانٍ أَسْقُتُ. Eu não sei em que lugar eu vou cair. Irmãos e irmãs, teremos que atravessar. Teremos que atravessar deste lugar. Teremos que atravessar deste lugar. Teremos que passar pelo qabr. Eu comecei estas palavras com aquele hadith em que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: Inna al-qabr awwal manzilin min manazil al-akhirah. Que na verdade o qabr, a sepultura, é a primeira estação
dentre as estações do Akhira, fain najá minhu, fama ba'dahu aysar minhu, se a pessoa passar do qabr, então todas as outras estações vindouras serão fáceis para ele. Wa illam yanju minhu, fama ba'dahu ashad minhu, mas se ele não conseguir passar do qabr, então o que virá à frente será ainda pior. Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, sempre que ele passava de um qabr, ele chorava profusamente. Ele chorava profusamente. Então alguém o perguntou que quando se fala do Jannat e Jahannam, você não chora assim tanto. E mas quando você passa pelo qabrstan, você chora desta maneira. Então Uthman ibn Affan respondeu: "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Eu ouvi o meu querido Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizer: "Al-qabr awwal manazil al-akhirah." Que na verdade o qabr é a primeira estação do akhirat. "Fa inna jal 'abdu minhu, fama ba'dahu aysar minhu." Se o servo passar desta estação, então tudo que vier depois será fácil. Allahu Akbar. Hoje, prezados irmãos, é triste, como eu havia dito no princípio, o que acontece no nosso qabrstan, o que acontece nos nossos cemitérios, é uma pouca vergonha. O que é que as pessoas fazem durante o qabrstan? É um apelo que a gente faz, meus irmãos, quando formos para um janaza, vamos respeitar aqueles qabrs. Vamos tirar lição que um dia eu estarei aí dentro. Será a minha vez de ser enterrado. Será a minha vez de lidar com os meus próximos amigos. Vocês sabem quais são os nossos amigos, nossos próximos? Allahu Akbar. É a Maria Café. São aquelas formigas. Aqueles são os nossos próximos amigos. Como certa vez, Muhammad bin Samak. Muhammad bin Samak foi um grande tabi'in, um grande santo. Annahu nazara ila maqbaratin. Ele olhou para um qabr, para um cemitério. Faqal, e ele disse: لا يغرنكم سكوت هذه القبور. Que o silêncio destas campas não vos iluda. Que o silêncio destas campas não vos ilude. فما أكثر المغمومين فيها. Quantas pessoas tristes estão lá dentro. ولا يغرنكم استواء القبور. Que o nível das campas não vos iluda. Todas estão no seu nível. فما أشد تفاوتهم فيها. Porque há vários níveis lá dentro. Cada um está a suportar aquilo que ele fez no mundo. Yazid al-Raqashi. Yazid al-Raqashi sempre dizia, um grande santo: من كان الموت موعده والقبر بيته والثرى مسكنه والدود أنيسه وهو مع هذا ينتظر الفزع الأكبر كيف تكون حالته ثم يبكي حتى يغشى عليه. Yazid al-Raqashi, um grande santo, ele dizia: من كان الموت موعده, aquele que é morto é o seu destino final, والقبر بيته, a campa é a sua futura casa, والثرى مسكنه, a areia é o seu lugar, والدود أنيسه, os seus companheiros serão os insectos, وهو مع هذا ينتظر الفزع الأكبر, e ele com tudo isto, ele espera do dia do Qiyama. كيف تكون حالته. Como é que será a condição deste indivíduo? Depois ele chorava profusamente até perder os sentidos. Allahu Akbar. Irmãos e irmãs, vamos lembrar este dia que em breve chegará. Lembre-se deste dia. Eu sempre aconselho diariamente tirarmos algum tempo. Irmão, irmã, tira algum tempo. Vamos fechar os nossos olhos e vamos lembrar Allah quando a notícia espalhar que fulano faleceu. Quando o meu nome estiver escrito naquele quadro da mesquita que faleceu fulano, filho de fulano, janaza será no lugar X. E Allah, o que será de mim quando tirarem a minha roupa, quando estiverem a dar o ghusl? Eu estarei a ver aqueles à minha volta a darem um banho. Eu já não consigo rir, já não consigo falar. E Allah, o que será de mim naquela altura? Quando me porem o kafan, porem aquelas três peças, lifafa, izar, o qamis. Allahu Akbar. Irmã, fecha os olhos, irmão, lembre dessa situação que todos teremos que passar. Allahu Akbar. E lá, o que será de mim quando começarem a tirarem da minha casa, quando todas as pessoas estiverem a despedirem, quando meu filho vier olhar para mim, eu vou querer abraçar a ele, não conseguirei fazer aquilo, a minha alma estará fora do meu corpo, estará a ver tudo aquilo. E lá, quando levarem para o qabrstan, eu vou gritar de tal maneira, para onde estão-me a levar? E lá, ninguém vai conseguir escutar a minha voz. E lá, quando deixarem-me lá no qabr, quando eu estiver sozinho lá no qabr, e lá, não terão pena de mim. E
Ele já lançará uma areia, deitará uma areia sobre mim. E Allah, o que será de mim naquele dia? E Allah, o que será de mim naquele dia? E Allah, dê-me tawfiq. Irmão, irmã, faça isso diariamente, 5 minutos. Inshallah, inshallah, alguma coisa vai mudar. Alguma coisa mudará, inshallah. Faça isso durante 5 minutos. Subhanallah, Allahu Akbar. Lembre-se daquele lugar. Hoje, prezados irmãos, a gente tenta fazer as nossas casas, as nossas construções. Hã? Quanto é que a pessoa não gasta quando faz a sua casa, quando constrói? Põe a mobília que quiser, cozinha, como é que é? A americana. Irmão, irmã, como é que será a sua cozinha lá no Qabr? Como é que será a sua cozinha lá no Qabr? Vocês sabem daquela passagem que aquele homem foi ficar com o alim durante muito tempo, 40 dias. Depois de ficar 40 dias, nota narração, ficou 2 anos. Então ele ia-se embora. O professor pergunta: o que é que aprendeste comigo? Ele diz que eu aprendi 5 coisas. O professor disse: puxa, em 2 anos você só aprendeu 5 coisas? Ele disse: sim, só aprendi 5 coisas. Quais são essas coisas? Eu vou mencionar a última parte que tem a ver conosco. Ele diz que eu vi que todo mundo aqui está preocupado com a casa. Ele quer fazer a sua casa. Procuram os melhores lugares no Triunfo, bons bairros, na Soma Shield. É bom que nós tenhamos casa nesses lugares. Irmãos, eu não estou a descorajar, nem estou a criticar a ninguém. Mas vamos também procurar a nossa casa, se vai ser no Nyangene, se vai ser onde, no Beden, onde é que vai ser? Onde é que vai ser a nossa casa? Então este homem disse que eu vi que todo mundo está à procura da casa. Então eu comecei a pensar: a minha casa, esta que eu vou fazer aqui, um dia não será minha. Eu não vou viver mais que 150 anos nesta casa. Deixarei para os meus herdeiros. A minha futura casa mesmo é o Qabr. Então ele disse que, olha, meu professor, eu estou a preparar, estou a fazer ações preparando esta minha casa. Como será o meu teto? Como serão as minhas janelas? Como será o meu colchão? Estou a preparar o meu Qabr com as minhas boas ações. Porquê, prezados irmãos? Porque o Qabr, todos os dias a terra, inna al-arda tunadi kulla yawmin khamsa marrat. Esta terra todos os dias ela chama 5 vezes por dia. A terra diz: awwalu nida'in, o primeiro chamamento. A terra diz: ya ibn adam, o filho de Adam, tamshi ala dhahri, você está a andar hoje sobre as minhas costas. Wa masiruka ila batni, mas em breve você estará dentro de mim. Você estará dentro de mim. Wa thani, a segunda coisa que a terra diz: taqul ya ibn adam, o filho de Adam, ta'kul al alwana ala dhahri, hoje você come várias coisas que saem de mim. Todos os pratos saem da terra, todo tipo de comida. Wa ta'kuluka didanu fi batni, em breve os insectos vão te comer quando você estiver aqui dentro. A terceira coisa da terra diz: ya ibn adam, tadhaku ala dhahri, é você que anda com arrogância, com orgulho, como se você fosse o dono do mundo, sobre as minhas costas. Fasawfa tabki ala batni, em breve você vai chorar, vai deitar lágrimas de sangue quando você estiver aqui dentro. A quarta coisa, a terra diz: ya ibn adam, tafrahu ala dhahri, você está muito contente, você acha que nunca vai morrer, você acha que é o dono do mundo. فَسَوْفَ تَحْزَنُ فِي بَطْنِي, em breve essa alegria acabará, você ficará triste aqui embaixo das minhas, embaixo de mim. E a quinta coisa, a terra diz: يَا بْنَ آدَمْ, o filho de Adam, تُذْنِبُ عَلَى ذَهْرِي, você comete vários tipos de pecados por cima de mim. فَسَوْفَ تُعَذَّبُ فِي بَطْنِي, em breve você será castigado aqui dentro. القبر باب كل الناس داخله, القبر باب كل الناس داخله. O Qabr, a campa, a sepultura, irmãos e irmãs, é uma porta que todos teremos que entrar, que todos teremos que entrar, queira como não, meu irmão e minha irmã. É por isso mesmo, vocês sabem aquele hadith: إذا مات ابن آدم, quando o filho de Adam morre, 3 coisas acompanham o filho de Adam. 3 coisas acompanham o filho de Adam. Quais são essas 3 coisas? A sua riqueza, a família e as suas ações. A riqueza e a família voltam, e as suas ações que ficam consigo no Qabr. As suas ações que ficam contigo no Qabr. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vem no hadith, irmãos e irmãs, narrado por Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu, ele diz: مَا مِنْ مَيِّتٍ يَمُوتٍ, quando alguém morre, إِلَّا وَلَهُ خِوَارٌ يَسْمَعُهُ كُلُّ دَابَةٍ عِنْدَهُ إِلَّا الْإِنسَانِ, ele dá um grito,
Ele berra, grita de tal maneira que todos os animais escutam aquele grito, a não ser o ser humano. Fala o Sami'ahu, e se o humano tivesse que escutar aquele grito que ele dá, la su'iqa, ele desmaiava. فإذا انطلق به إلى قبره ونميت إلفاد بروسيو قبر فإن كان صالحا سيل فور بيدوزو سيل لموند في بيدوزو فإن أومن كي كمبري أزورنج دي جل جلاله انتو إلو ميت ديج براش بسوش تنو أوليفار أنجلوبي دي بريسا ليفون دي بريسا لو تعلمون ما أمامي من الخير لقدمتموني Se vocês soubessem o que está à frente, o que eu estou à espera, podiam levar ainda com mais pressa. وَإِنْ كَانَ غَيْرُ ذَلِكَ Mas se ele não foi piedoso, então ele diz, لَا تُعَجِّلُوبِي Não me levam, onde que estão a levar? لَوْ تَعْلَمُونَ مَا تُقَدِّمُونِ لَهُ مِنَ الشَّرِّ لَمَا عَجَّلْتُمُونِ Se soubessem por onde que vocês estão a levar, não iam assim com tanta pressa. فَإِذَا أُورِيَ فِي قَبْرٍ Quando ele é enterrado, então أَتَاهُ مَلَكَانِ Dois anjos vêm, أَسْوَدَانِ Cor escura, أَزْرُقَانِ Com olhos azuis, فَيَأْتِيَانِهِ مِنْ قِبَلِ رَأْسِهِ Então esses dois anjos com os olhos azuis, eles vêm do lado da cabeça para castigar e para lhe baterem, فَتَقُول Então ele diz, فَتَقُولُ صَلَاتُهُ Então o seu namaz, aquele solat que ele fazia, diariamente ele ia para a mesquita, لَا يُؤْتِي مِنْ قِبَلِ Não venham deste lado da cabeça, Allahu Akbar, فَرُبَّ لَيْلَةٍ قَدْ بَاتَ فِيهَا سَاهِرًا Muitas vezes esta mesma cabeça passava toda a noite na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala, حَذْرًا مِنْ هَذَا الْمَضْجَعَ Ele passava a adorar Allah, porque ele tinha medo do qabr, Aqueles nossos irmãos e irmãs que não sabem o que é solat, que não há solat na sua vida, como é que você vai proteger no qabr? O solat não irá proteger assim no qabr. Então depois esses dois anjos vêm, فَيُوتَى مِنْ قِبَلِ رِجْلَيْهِ Vêm em direção aos pés, فَيَجِيُوا بَرُّ الْوَالِدَيْنِ Então a bondade que este homem, esta irmã tinha para com seus pais, vem na forma humana, فَيَقُولُ لَا يُؤْتَى مِنْ قِبَلِنَا Você, então essa boa ação, que era bondade para com os pais, diz que para aqueles dois anjos, vocês não têm lugar aqui deste lado também. فَقَدْ كَانَ يَمْشِي وَيَنْتَصِبُ عَلَيْنَا حَذَرًا Ele sempre andava e fazia tudo, khidmat, ajudava os seus pais com medo deste dia. فَيُؤْتَى مِنْ قِبَلِ يَمِينِهِ Aqueles dois anjos virão do lado direito. فَتَقُولُ صَدَقَتُهُ Então aquela caridade que ele dava, aquelas boas obras que ele fazia, quando ele ajudava os familiares, quando ele ajudava os necessitados, quando ele ajudava as pessoas com dívidas, todas as boas ações que ele fazia, então... dirão para aqueles dois anjos la yu'ta min qibali não venha do nosso lado faqad kan yatasaddaqu bihi hadran li hadha al-madja ele sempre dava sadaqa os homens no caminho de Allah فَيُؤْتَى مِنْ قِبَلِ شِمَالِهِ Depois esses dois anjos virão do lado esquerdo deste morto فَيَقُولُ صَوْمُهُ O jejum que ele fizera dirá لَا يُؤْتَى مِنْ قِبَلِ Não venha do meu lado فَقَدْ كَانَ يَذْمَوْ Ele ficava com sede وَيَجُعُ Esfomeado هَذْرًا لِهَذَا الْمَضْجَعَ Com medo deste lugar فَيُوْقَذُ كَمَا يُوْقَذُ النَّائِمِ Então depois ele acordará como uma pessoa que estava a dormir acorda فَيُقَالُ لَهُ سَرْلِعَا دِيْتُ أَرَأَيْتَ هَذَا الرَّجُلَ الَّذِي كَانَ يَقُولُ مَا يَقُولُ Você conhece este homem? Estava a falar do lado da cabeça, do lado direito Você sabe quem é ele? عَلَى مَا كُنْتَ مِنْهُ فَيَقُولَ مَنْ هُوَ Então aquele mayit dirá, aquele homem مَنْ هُوَ Quem é ele? فَيُقَالُ مُحَمَّد صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Então virá o homem, فَيُقَالَ أَرَأَيْتَ هَذَا الرَّجُلَ الَّذِي كَانَ يَقُولُ مَا يَقُولُ Aquele homem que no mundo falava, dava da'wa, quem é aquele homem? Não aquele homem que vem do lado da cabeça, não? A imagem de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alguns ulamas dizem isso, ou então no qabr virá a imagem de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Se lhe é perguntado, quem é este homem? Então ele dirá, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, فيقول أشهد أنه رسول الله. إل ديش يو تستمونيو كلا من سجير د الله. إنتاو أكلش دوج أنج ديران. عشت مؤمنا ومت مؤمنا. فيفش كم كرنت مرش كم كرنت. فيفسح له في قبره. إنتاو سو قبر سرا ألارغادو. وينشر له من كل كرامة لله تعالى ما شاء الله. يل سرا داد تودش بوش كويسش. الله أكبر الله أكبر. برزات زمانش تودش تريمش كي بسار بوريشتي. Todos teremos que passar pelo qabr. Subhanallah. Irmãos e irmãs,
poeta, ele diz tão bonito, tão bonito, ele diz Allahu Akbar. Quando chega a hora da morte, quando chega a hora da morte, e aquele homem vê que agora não há nenhum refúgio, para onde é que eu vou? Então ele começa a dizer Allahu Akbar. Ana alladhi yaghliqu al-baba mujtahidan 'ala al-ma'asi. Ele diz tamurru sa'ati ayami. Ele diz tamurru sa'ati ayami. As horas do meu dia vão passando, os dias da minha semana vão passando, as semanas do meu mês vão passando, os meses do meu ano vão passando, os anos da minha vida vão passando. Tamurru sa'ati ayami. أنا الذي يغلق الباب مجتهدا على المعاصي. Sou eu mesmo que fechava a porta e escondidamente desobedecia a Allah subhanahu wa ta'ala. Foi eu que no mundo fiz todo tipo de pecado. وعين الله تنظرني وعين الله تنظرني. Enquanto que Allah ta'ala olhava para mim, Allah ta'ala via tudo que eu fazia, e eu, minha vida foi passando até que eu fiquei doente, e aí minha família preocupada. ولقد أتوا بالطبيب كي يعالجني ولقد أتوا بالطبيب كي يعالجني. Trouxeram o médico, chamaram o médico fulano, aquele bom especialista, aquela clínica, levam ele para ali, levaram, trouxeram o melhor médico, e ele diz ولم أرى اليوم الطبيب ينفعني ولم أرى اليوم الطبيب ينفعني. Eu sei que hoje nenhum médico poderá me beneficiar. سيخرج الروح مني في تغرغرها. Em breve a minha alma sairá. وصار الريق مرا عند غرغرها وصار الريق مرا عند غرغرها. E a minha saliva vai ficar amarga quando sair. E depois disso, o que eles vão fazer comigo? وألبسوني ثيابا لا قمام لها. Deram de vestir roupa que não tem mangas nem tem bolso. وقدمون إلى المحراب وقدمون إلى المحراب. Puseram no mihrab. وصلوا صلاة لا سجود لها ولا ركوع لعل الله. Fizeram um salat sem sajda, um salat sem ruku, com a intenção de Allah subhanahu wa ta'ala ter pena de mim. Depois é hora da despedida. Abriram o kafan, abriram o pano, e meu filho todo emocionado veio. Começou-me a beijar. Puxaram, tiraram meu filho, dizendo que é hora de partir, não chore. E aí depois levaram para o qabr, e eu estou perante os anjos Munkin Nakir. O que será de mim? O que será de mim? Irmãos e irmãs, é muito que a gente pode falar, mas vamos sempre lembrar a morte. Vamos todos fazer isso, inshallah. Tirar 5 minutos diários, fechar as nossas vistas, lembrar um dia que partiremos deste mundo, aquele dia que encontraremos com Allah subhanahu wa ta'ala. Por que odiar o outro? Por que invejar o outro? Por que tanta competição? Por que tudo isto? Enquanto em breve teremos que encontrar com Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Rabb, ya akram al-akramin, wa ya arham al-rahimin. Rabbana tawaffana muslimina, wa alhiqna bis-salihin. Allahumma barik lana fil mawt, wa fima ba'da al-mawt. Allahumma barik lana fil mawt, wa fima ba'da al-mawt. Allahumma إن على سكرات الموت وغمرات الموت. أو الله أو الله فسكن كي نوصى أولتما palavra seja كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. E Allah, a gente sabe que na altura da morte o anjo, o shaitan, vem na forma do pai, vem na forma da mãe. E Allah, eles dizem para a gente não aceitar o Islam. Eles querem que a gente morra como um kafir. E Allah, naquele momento ajude-nos, Allah. E Allah, fasakun que a gente morra como muçulmano, Allah. E Allah, as dores do sacrat são intensas, Allah. São intensas, Allah. E Allah, tenha pena de nós, Allah. وجاءت سكرة الموت بالحق. E Allah, tu falaste sobre o sacrat no Coran. Tu falaste sobre a agonia, Allah. E Allah, ajuda-nos naquela altura, Allah. E Allah, quando a gente for enterrado no qabr, Allah, não temos nenhuma ação para te mostrar, ya Rab. E Allah, tenha pena de nós, Allah. Dê hidayat a nossos irmãos, Allah. Faça com que a gente pense e analise que amanhã teremos que partir, que amanhã é a nossa vez de encontrar com Allah. E Allah, ajude-nos, Allah. E Allah, ajude-nos, ya Allah. Facilita a nossa morte, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin, amin. Wa akhiru da'wana anil